Presidente Marcelo Willa sai de instalações de RTP África, ou delegação de RTP África. Onde que não caminha agora para a presidência da República, onde que está no repórter Ali Ukande, no garante que não fazendo companhia na S. Para a chegada do presidente ou presidente saia, mas a caravana está na caminha lentamente. Le, nós ali na sede do Sporting Clube de Guiné-Bissau, ali a partir da praça de Bissau. Vamos para a vinda do presidente, para não poder encaminhar com ele, vindo até junto das instalações de presidência da República, Palácio da República de Guiné-Bissau. Onde o presidente não bate no encontro com seu homólogo, que será o general Umaru Sissoko Embaló, chefe de Estado de Exército, lá na presidência da República. Depois da presidência da República, Marcelo ainda vai para a Assembleia Nacional Popular e também ainda vai para o cemitério, onde ainda vai depositar a coroa de flores na campa de alguns combatentes que ficam no período de guerra colonial. Presidente vai visitar Yamora e vem ali para as instalações da RTP. Presidente vai para a presidência da República, depois da presidência ANP. Depois de ANP, presidente ainda vai para o cemitério. Depois do cemitério, ainda tem um bocadinho de encontros. E lá por volta de 6 horas, presidente na volta para Portugal. Essa rua que terá acesso à avenida principal, que terá acesso à presidência da República. É um momento, a população está ali de uma forma eufórica na para receber ou compartilhar esses momentos ímpares na história de Guiné-Bissau, que cedo visita de presidência, de presidente de Sua Excelência, presidente da República de Portugal, Dr. Marcelo e Rebelo de Sousa. Daqui começam a aparecer algumas viaturas que acompanham o presidente da República, Marcelo. Mas boa noite, só que elas estão furando. Boa noite, só. Boa noite, só está furando. Você tira, não fala boa noite. Tem um bocado de atraso, penso que tudo tem a ver também com a grande comunidade portuguesa que está lá nas instalações da delegação da RTP, que na pera parece de ser presidente, e penso também em motivos de atraso, onde que o presidente ainda vai para o Palácio da República. Nesse momento está lá no chefe, ali o Candé Alagi, onde que não começaram a aparecer alguns motos de escolta presidencial, que não acompanha essa caravana, nós está de alma, corpo e alma, participou tudo o que tem a ver com a visita do presidente Dr. Marcelo Rebelo de Sousa. Nós está ali a Rádio Bantabá.
segurança, já está na cordão de segurança. Estou quase na Benfica, onde o presidente está bem, lá para trás. O grande dispositivo de segurança que nós visita o presidente, Dr. Marcelo Rebelo de Sousa. Nós estamos na companhia visita do presidente, Dr. Marcelo. Nós estamos na companhia visita do Dr. Marcelo. Não vai! Sale caro presidente dottor Marcelo e na vai per presidenza della Repubblica. Na vai per presidenza della Repubblica. Ok? Non vai? Sicuranza da mandano para caro. Ai, che ne? Non sta lì? Seja come for, non intenta tisi. Immagini. Tudo maneira que zero, não é tisi imagens. Para o público ouvinte que está na casa, para acompanhar, visita o presidente Dr. Marcelo, porque nós não casar em vacância, não está cansado. Enquanto nós trabalhamos para esse povo, na missão e para sacrificar, na tudo aquilo que for necessário. Nós está ali, doutor, o chefe ali, o candidato está lá adiante, na corona, olhei a praça de heróis nacionais, que seja o Império, não vai para lá. No momento, o presidente está na DG, o presidente subiu já na carro, mais uma vez, uma aqui habitual, uma aqui costuma estar a fazer, subiu já nesse carro, nesta acompanhado com todas as presidenciais de Guiné-Bissau, com a presidência de Guiné-Bissau, nossa Rádio Bantabá, uma sessão à par de todos os acontecimentos. É o momento que eu pude acompanhar, para o lado, né, com o presidente Chanel, e para o outro lado também eu pude acompanhar ele, o Candé, né, que tem desfiles de Noia, sendo demonstrado bandeira de Guiné-Bissau, bandeira de Portugal. Estou muito satisfeito. Vinda do presidente Dr. Marcelo, que nos grita sua excelência, presidente, e na dá a volta, e na fazer roda, ali na redunda de Império, o presidente na dá a volta. A população está muito eufórico na presença do presidente Dr. Marcelo Rebelo de Sousa.
mesma coisa nós, por outro lado, lá está grupo de mandioandade, que na Rússia presidente, e lá para o interior de Palácio da República, está lá a Leo Grande, e enquanto nós ali, na companhia de caravana, depois o não vai para entrar para presidente, o presidente não vai entrar na presidência, a nós vai para o ponto final e vamos continuar com a emissão que nós comandado para a Leo Grande. E por isso nós estamos a acompanhar. Está na companhia caravana, cima com nós esse outro lado de Hotel Império, de Estela Riba, é na companhia do presidente Dr. Marcelo. E para outro lado, para ali, está na movimenta com o presidente, com o bicho de carro, cima com nós lá distante. Cima com nós o presidente lá distante, o bicho de carro, e aqui na companhia. Povo na acompanhar, é nosso momento, não um ambiente perfeito. Por dentro está na zona de sede de PAICC, e na Vira, na lado de zona, na lado de. Na lado de sede de PAICC, por dentro está na volta. Alguém vai para entrar nas instalações de presidência, alguém vai para o ponto final de que não entra, ali o Candé, ele vai continuar com a emissão e depois ele vai findar o Taffarel Júnior, ele vai findar a emissão.